Tem uma ideia que diz que homem tem saúde de ferro, nem precisa se cuidar tanto assim. Se você é homem, quando foi a última vez que você fez um exame de rotina? Uma caminhada? Bebeu um chá natural? Se você é mulher, quantos homens ao seu redor falam sobre saúde, cuidado, bem-estar? Bem-vindos ao primeiro episódio da nossa série Segue o Plano. Aqui a gente vai abordar saúde e comportamento para todas as pessoas, hábitos saudáveis e ideias que precisam ser desconstruídas para que o nosso corpo e a nossa mente sigam em equilíbrio. Para começar, durante todo o mês de novembro, vamos abordar a saúde do homem. Hoje, a gente inicia com o mito do homem saudável. O mito do homem saudável é a ideia de que homens são suficientemente saudáveis e não precisam se interessar pela manutenção da própria saúde. Vem ver uns dados com a gente. Segundo o IBGE, no Brasil, a expectativa de vida dos homens é de 72,5 anos, já a das mulheres é de 79,6 anos. Outro dado diz que um terço dos homens não cuidam da própria saúde e são relutantes em procurar auxílio médico preventivo e manter consultas periódicas. A gente escolheu novembro para falar tudo isso porque é o mês de prevenção ao câncer de próstata. As estatísticas assustam. 70% dos homens só vão a consultas acompanhados por mãe, esposa ou filha e 50% só procuram ajuda médica quando o sintoma já está avançado, mesmo que o câncer de próstata ainda seja a segunda maior causa de morte por câncer entre homens. Tem que mudar esse raciocínio. Agora um dado ainda mais sério. Um em cada 6 homens desenvolverá câncer de próstata durante a vida. É sério. O Instituto Nacional de Câncer estima que para cada ano do triênio 2020 a 2022 sejam diagnosticados no Brasil 65.840 novos casos de câncer de próstata. Bora mudar isso? Esse mito de homem saudável não faz mais sentido. E a forma de combater uma doença é prevenindo a sua chegada. No caso do câncer de próstata, cerca de 20 a 30% dos pacientes já são diagnosticados na fase de metástase, ou seja, quando a doença já está espalhada pelo corpo. A Unimed Caruaru é entusiasta da medicina preventiva. Se você não quer fazer parte dos mais de 20 mil casos que atingem o Nordeste anualmente, anota as dicas e segue o plano. Diminua o consumo de álcool e cigarro. Pratique exercícios e tenha uma alimentação equilibrada. Sinta o seu corpo e faça exames regulares. Vá ao urologista anualmente. Ah, homens negros e acima de 50 anos devem redobrar a atenção, ok? Se gostou desse vídeo, divulgue essas informações. E lembre-se, a Unimed Caruaru é o plano para você se sentir protegido. Até o próximo episódio!